Vê se não saiu do lugar lá o verde. Estou tão bonita. Acariciada. Bom dia. Bom dia. Ficou a poeira, bem na hora da poeira. Vocês dois não saíram. Falta muito para o uso. Aqui. Ó, Marcos. Eu pego depois. Era uma bicicleta. Ela não. Estás bem bonito, Plínio. Paninha, quer que eu leve um pau? Pois realmente está com o rosário lá na frente. Olha aquelas duas que passaram ali. Acho que deu, né? Vamos tocar. Vou tocar o baixo.